Olá, alunos! Sou Juliana Cândido, professora de matemática. Estive com vocês nas últimas aulas. Não perca tempo. Pega o caderno, o lápis e vamos estudar. A aula de hoje é sobre os números irracionais. Então, vem comigo! Mas antes, vamos responder o desafio matemático da aula anterior? Será que você conseguiu? Na aula anterior, o nosso desafio foi represente na reta numérica os seguintes números: menos 2 quintos e 3 quartos. Menos 2 quintos, bem simples. Se você dividir 2 por 5, negativo, você vai encontrar menos 0,4. 0,4 está compreendido negativo do lado esquerdo. Compreendido entre 0 e menos 1. Um pouquinho aqui recuado antes do 0,5. Então, ele aqui, menos 0,4. E aí, você acertou? O próximo número, 3 quartos, positivo. Se você também dividir 3 por 4, encontrará 0,75. Então, já dá para ver que o número está compreendido entre o 0 e o 1 positivo, está do lado direito. Agora, se você dividir o zero, a distância do 0 ao 1 em 4 partes, 0,75 é a terça parte. Olha aqui, justamente aqui, 0,75. Muito fácil aí. Ok? Vamos lá. Hoje nós vamos estudar o conjunto dos números irracionais. Calma, não é um número sem razão, não. Ele tem muita razão. Os números irracionais, eles são os decimais infinitos e são as raízes não exatas ou inexatas. Vamos ver como descobrir. Os matemáticos, eles estavam com a curiosidade de descobrir, eles pegaram um quadrado de lado 1, certo? E eles queriam descobrir que valor era a diagonal desse quadrado de lado 1. A diagonal é aqui, é justamente. E eles descobriram que era a raiz quadrada de 2. Então, quando foram calcular na ponta do lápis qual era a raiz quadrada de 2, descobriram que a raiz de 2 era um número infinito. Se nós fôssemos colocar este número na tela aqui, ele não ia caber, porque é infinito, não tem fim. Então, esse número que não tem fim, essa raiz quadrada não exata, é considerado um número irracional, certo? Porque o número irracional, ele não pode ser representado na forma de uma fração, certo? Vamos prosseguir. Outro número irracional bem conhecido é o número pi. Você já ouviu falar? Pi, ele tem um valor, é uma letra do alfabeto grego, e ele tem um valor na matemática de aproximadamente, porque também ele é um número infinito, ele é um número irracional. 3,14, 15, 9, 12, 65, ele não tem fim. Como foi que descobriu-se esse número pi? Um matemático chamado Arquimedes, ele resolveu, ele foi lá num círculo e pegou a circunferência. Circunferência, gente, é o contorno vermelho. Círculo é o interior amarelo, é a área. Circunferência é o contorno vermelho. E o que Arquimedes descobriu? Ele descobriu que o comprimento da circunferência, o perímetro ou contorno de uma circunferência, dividido pelo diâmetro, que é essa linha aqui, ó, que passa pelo centro da circunferência e pelos dois raios, porque a distância do centro ao arco é o raio. Então, o diâmetro é duas vezes o raio. Então, o que foi que Arquimedes descobriu? Que a razão entre o comprimento da circunferência e o diâmetro daria o número π. Então, π é 3,14 de forma infinita. Isso vai funcionar para qualquer circunferência de qualquer tamanho ou medida. Mas agora é hora de praticar um pouco. Vamos praticar um pouco? Como localizar a raiz quadrada de 2
na reta numérica. Vamos lá, que está uma reta numérica, você já aprendeu sobre a reta numérica. Como localizar a raiz quadrada de 2? Olha aqui a raiz quadrada de 2. Lembrando que raiz quadrada é um número que ao quadrado vai chegar ou igual ou perto de 2. Será que tem? A gente vai descobrir pela tentativa, certo? Vamos lá. Eu vou começar por 1. Será que 1 ao quadrado é 1? Então, não é 2. 1 é menor que 2, certo? Então, já testei com 1, vou tentar agora com 2. 2 ao quadrado é 4. 4 é maior que 2. Então, já sei que a raiz quadrada de 2 é um número maior que 1, porém menor que 2. Então, na reta numérica, ele vai ficar aqui entre 1 e 2. Só que agora eu preciso descobrir as casas decimais. Vamos fazer por tentativas. Eu fiz uma tabela e você vai me acompanhando. Acompanhe. Eu vou colocar assim, números para a gente ficar tentando. Tipo 1,1, 1,2, 1,3, 1,4, 1,5. Vou elevar ao quadrado e vou descobrir qual é que chega mais próximo da raiz quadrada de 2. Então, coloquei todos ao quadrado e aqui as respostas. 1,21, 1,44, 1,69, 1,96, 2,25. Você já viu qual é que chega mais próximo da raiz quadrada de 2? Pela resposta ali, 1,96. Então, a raiz quadrada de 2 é 1, aproximadamente mais perto de 1,4. Então, na reta numérica, você já pode localizar. Já sabe que é entre 1 e 2. Então, quase no meio, um pouquinho, aqui vai estar a raiz quadrada de 2 na reta numérica. Ok? Vamos mostrar agora outra forma de localizar a raiz quadrada de 2 na reta, só que com régua e compasso. Pega aí um lápis, a régua e o compasso para a gente poder descobrir como achar ou descobrir a raiz quadrada de 2. Vamos lá. Vou pegar a régua, desenhar um quadrado de lado 1, igual os matemáticos fizeram, a mesma distância, 1 e 1. Traçar a diagonal e agora pegar o compasso. Ali na distância que é da diagonal, você vai colocar o compasso nas duas extremidades da diagonal, ok? Pronto. Agora você vai pegar e colocar as duas extremidades no compasso sem mexer, com a mesma distância que abriu lá na figura anterior, aqui. Você vai retirar e não vai mexer não, deixa lá. E agora vai colocar na reta. Essa distância da diagonal vai ser justamente a raiz quadrada de 2. Então, você aprendeu outra forma de achar a raiz quadrada de 2. Professora, pode achar na de 5, de raiz quadrada de 5? Tente em casa, mas antes... Aí agora você pega o seu lápis, onde o compasso marcou risca, e ali será a localização da raiz quadrada de 2, ok? Espero que você tenha compreendido um pouco desta aula aqui. E para finalizar, nós vimos todos os conjuntos agora nessa aula. Conjunto dos naturais, dos inteiros, dos racionais. E aqui, esse separado foi o conjunto dos irracionais. Todos eles fazem parte dos conjuntos dos números reais. Aí fechamos. O conjunto dos reais contempla todos esses conjuntos. Então, espero que você tenha aprendido um pouco desse assunto e com certeza vamos nos ver na próxima aula com um assunto novo. Fique com Deus, fique na paz e até mais.